Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Gabriel começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, a gente vai filmar mais uma vez a saveira do Giovanni. Isso mesmo. Mas hoje a gente vai fazer um vídeo um pouco diferente. No último vídeo a gente mostrou como que é a saveira dele, qual o modelo, enfim, falou um pouco sobre o carro. E hoje a gente vai mostrar o som dele. A gente deu uma palhinha aí no último vídeo do som, mas a gente não mostrou nada ainda, não mostrou qual que é o som que ele tem, modo que tá usando, enfim. E vai ser hoje nesse vídeo que a gente vai mostrar um pouquinho do som dele, vai mostrar tocando, vai ser um vídeo bem legal. Demorou? Então quem não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, vai ter muito conteúdo sobre essa saveira agora. Giovanni é um irmãozão meu, então pra qualquer tipo de vídeo que vocês queirem assistir, ele vai emprestar a saveira pra gente gravar. Então agora a gente, além de ter uma montana, a gente tem uma saveira, que são dois sonhos aí de muita gente. E eu acho que vocês vão gostar bastante desse conteúdo. Demorou? Então vamos lá, vou rodar a vinheta aqui e bora pro vídeo! O Giovanni já tá vindo aqui em casa, galera. Ele já... Não sei se tá dando pra ouvir o som dele, mas ele tá ali na casa dele, ó. Já chega abalando aí, parando tudo aqui na rua. Mas vamos ver, vamos ver. Vamos filmar o som dele tudo certinho. A gente vai explicar o que ele tem pra vocês. E aí? A felicidade do garoto. E aí, mano? E aí, moleque? Tá feliz com o carro, não? Tá ligado, viado. Desce aí, vamos mostrar esse som aí pro pessoal, mano. Abre aí pra nós. Vamos ver o que você tem aí, mano. E aí, tá tocando muito? Disparando muito alarme? Ixi, mano, todo dia um, né, pelo menos. O pessoal fica doido, né? Nossa senhora, o povo endoida, velho. Aí, galera, ó. Mostrar um pouco aqui do painelzinho de módulo dele pra vocês. O Giovanni, abre o outro lá pra gente. O outro banco lá. Galera, aqui ele tem um TS-400. Bem pequenininho. Que é pra voz, né? As cornetas. Esse aqui é um controle de longa distância. Aqui um multímetro. Mostrar aí quanto que tá de carga, né, na bateria. Crossoverzinho da Taramps. E um Banda 5000, que é pros graves. Tem potência pra caramba. Ô, Giovanni, sabe quantos amperes que é essa bateria, mano? 200 amperes, da Scania. 200 amperes? Aham. Uhum. Bateriazinha de 200 amperes. Dá pra tocar legal já. Que rádio você tá usando ali, mano? Pioneer. Pioneerzinho comumzinho. Comum. E é isso aí, mano. E agora, vamos descer lá no bairro novo, lá pra ver tocar ou não? Vamos, partiu. Demorou? Partiu. É o seguinte, rapaziada, como a gente tá aqui na rua de casa, que não dá pra aumentar muito o volume e tal, pra vocês terem uma noção do som tocando aí, como que ele toca no máximo, né? Então a gente vai num bairro vazio, onde não tem ninguém. É um bairro que eu normalmente gravo minhas playlists e tal. E a gente vai botar o som no 12 aí, pra ver se toca mesmo. Vamos lá, vamos lá. Prontinho, rapaziada. Tamo aqui já no bairro novo, né? Bairro do Grau, bairro do Som. É o bairro da rapaziada aqui. A gente vai mostrar um pouquinho agora da parte traseira aí do som, que são os falantes e as cornetas. E aí, Giovanni? E aí? Vamos mostrar ali, mano? Vamos lá. Ó, galera, é o seguinte. Aqui ele tem dois 7 Driver, né? Cada um aí com 1350 RMS, né? 1350 RMS cada. E quatro cornetas D250X. Um adesivão ali da base da 043. Quem quiser aí, rapaziada, eu vou fazer uma propaganda. Eu tenho uma página lá no Insta, baixo da 043. Pra quem curte carro baixo, segue lá a gente. Se quiser adesivo, entre em contato aí. A precinho. Demorou? E ali dois Twitter que eu não sei qual que é, galera. Mas parece ser da JBL, né? É, Selenium. E é isso aí, mano. Solta uma música lá, Giovanni. Pra nós ver se toca mesmo. Pode ser essa, pode ser essa. Volta ela no começo.
Dança. Com a mão tu segura o copão, com a outra mão você segura o copão. Dança. Acham? Top. Dá pra tirar um rasca montando ou não dá? Acho, dá uma pareada, né? Vamos perguntar pra rapaziada aqui, ó. O pessoal que tá assistindo aí. E aí, plateia? E aí? Galera, é o seguinte, mano. Desde quando o Giovanni comprou essa Aveiro, eu quero tirar um racha de som com ele, tá ligado? E eu queria saber de vocês, o que vocês acham? Vocês acham que a Montana ganha ou a Aveiro? Vou perguntar pra rapaziada aqui, o que vocês acham? Ah, vai bater igual aí, hein, velho. Aí é foda, hein, mano. Tá pesadão, hein. Pesadão. Dá pra fazer um racha da hora, né? Dá. Ele tá bravo comigo, ele tá pegando ar já, galera. Casa é gostosinha. Pega aí pra nós ver então. Pediu pra eu te botar. E eu boto com pressão. Então vai já se preparar. Na raba toma tapão. Coloca aí, tá mais pra frente. Tem uma música de racha de som aí. Vamos ver, galera. Falei pra ele colocar uma música de racha aqui pra gente ver se tem grave mesmo. A próxima. Essa. Ergue um pouco. Não mexe com o VG porque os molequinhos são gás. Senta aqui, vai. Mina, pare, dói. Na ponto 30 do papo. Essa música era Montana e o Maicon tava aqui comigo no dia. Fala aí, Maicon. Rapaz, tá igual, mano. Será? Tá, velho. Tem que pôr um do lado da outra aí, hein, velho. E você, Jean, o que você acha? Pô, não, tem que pôr um do lado da outra mesmo. Rapaziada, o meu som, eu tenho um modo de 2.500 RMS e o do Giovanni é de 5.000 RMS. E os falantes meus, cada um tem 1.000 RMS. O dele tem 1.350, se eu não me engano. O dele é mais forte. Mas, rapaziada, que tá querendo racha. E aí, Giovanni? O papel é mais forte, né? Eu acho que é igual. Não sei, tem que ver, né? Tem que trazer aqui semana que vem pra nós ver. Eu tô sem crossover, galera. Falei pra ele que crossover ajuda bastante e tal. Mas vamos ver. É só na brincadeira, né, mano? Lógico, parceria sim. Isso aí é só pra zoar mesmo. Pra bagunçar e pra mostrar pro público aí. Pra... Põe a próxima aí pra nós, mano.
Ergue lá pra nós ver que volume tá. É isso aí, galera. A gente veio aqui mais pra mostrar o som dele mesmo e deixar essa pergunta aí pra vocês. Será que montando? Ele tá sem fonte, ele tá com medo de acabar a bateria. Será que é montando? Ó, o Saveiro leva esse racha. Já já a gente vai trazer esse vídeo pra vocês. Espero que vocês acompanhem aí os conteúdos do canal. E se inscreva no canal se você não é inscrito. Demorou? Se você gostou desse vídeo, deixa o likezão aqui pra gente. Muito obrigado. Tamo junto. E até a próxima.